Tem aqui. Tem dentro do banheiro. É, banheiro é. Derruba. Pegou? No fundo. Lá no fundo. Tapume caído. É, no tapume caído ali. Cuidado com a esquerda também, Modesto. Tá avançando na esquerda, Modesto. Tá avançando na esquerda. Tá avançando na esquerda aqui. Vai puxar aqui. Modesto, caiu aqui, já era. Tem mais um. Morto. Ele tá lá, cobrindo. Tem contato aí? Azul. Que eu não peguei. Na esquerda. Tá na esquerda aqui. Ah, Luiz, avança na esquerda aí, Luiz. Avança alguém na esquerda aí, meu. Alguém foi pro banheiro, pô? Tem dois na esquerda aqui. Banheiro. Tem aqui, tem aí na esquerda. Tem que avançar lá, mano. Dá pra ganhar aí? Vem cá. Avança por fora aí, brother. Avança por aí.
Peguei um. Consegui pegar dois aqui. Ô, doutor! Eu vou entrar pela porta do doutor aí. Você consegue segurar? Correu. Eu só vi um na esquerda que correu. Eu não sei se tinha outro lá na esquerda. Bem na esquina, na sua esquerda aí, tá ligado? Eu vou tentar avançar por aqui, ó. Eu vou avançar por aqui por dentro e você segura. Eu ia correr aqui já. Será que dá? Se dá, vambora. Oi? Ganhou? Beleza. Beleza. Bora, bora, ajuda ele ali. Tem dois aqui, ó. Tem que avançar lá. Quem tá nos pneus lá, avança. Fala pra avançar. Fala pra avançar. Avança aí, avança aí. Que você pega. E a rua? Cuidado com a direita, tem. Vamos, ilusão. E aqui do lado, vamos. Boa! Vamos aí. Dá a granada, dá a granada! Dá a granada! Granada! Não. Era pedra. Era pedra. Surprise, motherfucker. Tem um no fundo e lá. Tem um no fundo e lá.
Na sua frente aqui não é nosso, não? É nosso. Tá é tirando? Nosso, é nosso. Limpamos, cadê a missão? Cadê a missão, molesto? Bora lá, bora lá. Bora missão! Bora missão, bora missão! Bora missão! Arma a bomba! Arma a bomba! Armou? Armadíssimo! Tem que manter. Não tem essa. Só essa. A gente vê isso. Alguém viu lá do fundo? Tá limpo. Acho que acabou os caras. A torre é nossa, né? Nossa, jogamos muito. Jogamos muito. Mas isso é o quê, cara? Ganha, que os caras vão sair na porta aí, ó. Bora. Um comigo. Tá arriscado, né? Se tiver limpo, você vai ter que... Puta, pior que vai ser arriscado isso aí, mano. A não ser que você caia pra dentro daquele buraco ali na parede. Passou três azul, tá lá no fundo lá do Lava Rápido. Lá no Lava Rápido, lá, sabe, no grafite? Passou pra lá. Você tá conseguindo achar pelo menos segurança dele? Será que ele tá lá do outro lado, quer avançar? Porque é arriscado só nós, né? Tá faltando vermelho aqui. Sniper, é você mesmo, meu velho. Você vai fazer a contenção se você conseguir, tá? Atrás da árvore lá, velho. Atrás da árvore, se você conseguir fazer contenção lá, mano, senão não vai, cara. Ou você vai cair pra dentro daquele buraco na parede, lá na ponta. Isso. Vai ter que ir na corrida. O segurança tá lá do outro lado trocando então, com o azul. O cara dali da oficina pode ir. Dá uma supressão. Pode ir. Não dá pra ver o segurança. Gente, quer avançar em massa ou não? Você que sabe, e aí, vale arriscar? Vale arriscar? Vamos ganhar um forte massa então? Vambora. Tô junto com vocês. Na torre? Tem na torre? Tem na torre, segurança e o sniper. Dá pra chegar na árvore ali, Fabinho? Dá. Vamos lá, tô com vocês. Se quiser avançar em massa pra torre, eu tô com vocês. É, mas é isso mesmo. Dá uma analisada se na torre dá pra gente chegar. Não pode mais entrar no buraco lá? Pode. Não, ali naquele buraco ali mais não. Não? Não pode mais? Não. Mas tá aquele bem, buraco que tinha ali atrás, é? Eles fecharam. É. Pelo menos que eu tava sabendo. Que bosta, hein? Mas tem visual que a gente tá aqui? Depois a gente pega aquela parede lá verde e cai por trás do forte. Só que atrás do forte tem cara já do azul. Tá lá do outro lado, nas casinhas. A casinha verde. Se a gente chegar na parede verde ali, mano, é bem riscado. Bem riscado, né? Um pouco só. Eu vou tentar chegar ali, só pra dar uma olhada. Não, mas você consegue fazer ele se esconder lá? E aí, Modesto, como é que tá o visual? Bom, vamos avançar então, mano. Cuidado lá do outro lado. Então vai, avança. Cuidado aqui na reta, guys.
na época da ferida? Não, não sei. Só o segurança morreu. Toma cuidado da reta. Ó, tem que pegar o... Cuidado lá, cuidado lá, ó. Fabinho, morro, atrás do busão. Os caras tá, tá desabrigado, hein? Vamos lá, vocês têm que ganhar aqui, gente. Tem que avançar, gente. Pular aqui e vai embora. Vai que eu tô segurando aqui. Vai lá, vai lá, vai lá. Deixa que eu vou. Quem quer pegar por dentro aí, ó? Segura, segura. No morro acho que tem aqui, ó. No morro acho que tem. Segura aí pra mim, segura a escada. Valeu. Cuidado aí o buraco. Segura a escada aí, ô Jefferson. Escada acima, cuidado. Tá apanhando? Porra, não tomou não, velho? Time, começa a ganhar aqui, ó. Na reta tem, na reta tem. Aqui em cima tá o sniper. Ele é nosso ou ele tá morto? Não sei. Manda granada, manda granada. Ai, cara, morto. Tem no busão, tem no busão. Tem granada não pra mandar lá? Os caras pegam lá de fora, mano. Os caras tá pegando lá do meio lá, ó. Tem? Tá desse lado. Preferido. Agora faz contenção pra tirar ele. Tá passando pra Casa Branca. Oi. Eu vi, e na Casa Branca. Na Casa Branca. Vai, meu, tem que retirar ele, tem que tirar ele. Ó, tem aqui na reta, brother, na Casa Branca. Tá bom? Bora, gente, bora, gente. Passou. Bora, desce o sniper, guys. Pode ir sozinho, eu vou pegar uma lente pra trazer aqui.
Oi. Eu tô beleza. Você quer descer ele? Você quer descer ele, o sniper? Tá, então me fala qual que é a posição da maleta. Não entendi. Do lado do volante. Do lado onde? Do volante. Onde que é o volante? Não, eu tô falando. A maleta tá lá? A maleta tá lá? Puta! Time, maleta tá dentro do ônibus na posição do volante. QCL? Oi? Casa Branca. Tô no contato. Calma aí pra eu poder sair. Eu não tô vendo ele, tô sem visão dele. Eu sei que tem, mas tô sem visão. Peguei. Boa. Vermelho! Sniper já é nosso, hein? Tem mais um Casa Branca, tem mais um. Mas não chegou a entrar. Tá lá do lado deles. Carregando. A missão tá dentro do ônibus. QSL, ganhar ônibus. Tem. Tô vendo. Cara, eu vou flanquear por trás, brother. Você segura aí? Segura aí que eu vou flanquear por trás. Boa. No busão é a missão. Vamos ganhar por aqui agora, ó. Se a gente ganhar aqui, acabou o jogo dos caras. Dentro do ônibus. Tem que. Tem aqui. Tem aqui. Matei o cara. Atrás do pneu. Atrás do pneu, matei. Boa, linda. Tem mais alguém no busão? Não sei, cara. Mas o cara atrás pegou lá, saiu. Morto! Morto saindo! Tá onde? Eu não vi. Time da torre, abre fogo no ônibus, time da torre. Começa a avançar por terra. Peguei um atrás do busão. Segura aqui pra mim que eu vou cair aqui. Segura aí pra mim.
tem no ônibus ainda? Nada. Cuida, cuida, cuida. Bora avançar aqui. Se tiver, sai que é melhor. Se tiver, sai. Se tiver, sai. Calma, vermelho, calma, vermelho. É vermelho, é nosso? É nosso. Cadê a maleta? A maleta tá no motor. Bora, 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 bora! Tem que levar lá pro sniper. O quê? Pega a maleta, maleta, maleta. Onde tá a maleta? Deve estar dentro do motor. Fuça aí, fuça. Aí. Tá aí? Bora, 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 bora. Leva pro sniper, tem que levar pro sniper. Próxima parada, inferno, fião. Aqui não. Casa blindada, tem que levar o sniper. É? Tem que levar o sniper. Vem com nós. O objetivo nosso é casa blindada, time. Começa a ganhar lá, QSL. Eu tô pra melhor? Opa. Bora lá. Bora lá. Vem. Bora lá, sniper. Pode jogar pra lá. Pode ir. Pode ir, pode ir, sniper. Tô retaguarda, pode ir que eu tô retaguarda. Time, eu vou ganhar aqui o meio, tá? Pra ver qual que é a pegada. Se eu morrer, já sabe. Bora, vermelho. Hop, vermelho. Bora! Contenção, contenção.
Não, manda bala aí. Pode acionar. Tá, pode. Fica acionando aqui. É isso mesmo. Aperta o vermelho. Nossa, aperta de novo. E segura. Segura. Foi. Boa. Foi. A pista tá fria, guys. Tá fria. Grita aí. Aí que ele vai coisar. Contato. Contato. Tá na onde a corneta? Tava esperando pegar a corneta.